39. Comunicado importante. Só vou mexer esse braço, pois esse braço não mexe, né? Ah. Tá com... Tá com o quê? Tá com dorzinha. Tô com o braço machucado faz dias, por isso não estou fazendo posts e não tinha feito vídeo até então, mas agora vou fazer do jeito que dá, né? Que não dá pra ficar sem, né? Não? Uhum. Hello everybody, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui pra fazer um vídeo de compras. Sei que não faz muito tempo que eu fiz um vídeo de compras, mas acumularam algumas comprinhas que eu achei que seria legal mostrar pra vocês. Então é sobre isso que o vídeo vai tratar hoje. Vou começar com uma compra que eu fiz na Zara, que é esse moletom aqui. Ele tem... alguns são desenhos, alguns são patches. Achei ele lindo, então eu resolvi comprar. E ele foi R$149. A compra que eu fiz foi essa saia. Ela é igual a minha preta, que eu acho que eu mostrei no outro vídeo de comprinhas. Eu gostei tanto dela que eu resolvi comprar outra cor, que é essa aqui. Eu achei ela linda, ela foi R$99,90. Ela é com os botões frontais, que é uma tendência que está super em alta. Mas o botão não abre, ele é só de... bonito mesmo. Ela abre aqui, do ladinho. E achei ela linda. Essa aqui foi um presente da minha mãe, então eu não sei dizer o preço. Ela comprou na Displicente. Essa blusa aqui, ela é meio tie-dye. Com essas meio aplicações. Cavaleira. Hã? Meio cavaleira. Ela tem essas aplicações aqui e... deve ter custado, tipo, uns... mais ou menos pela base da loja, deve ter sido uns 40 e poucos, 30 e poucos, algo assim. Falando loja, né? Essa saia aqui foi a única que eu não falei, eu acho. Essa saia aqui é da Renner. Daí tinha essa cor e a preta que foi as duas que eu comprei. E eu já falei o preço e tá tudo certo. Essa aqui eu comprei na C&A. Eu achei ela linda. As cores dela acho que super combinou e eu gostei bastante desse detalhe aqui. Das cores, da mistura de cores. Achei que é muito, muito lindo. E ela foi... deixa eu ver. Foi R$29,99. E tá escrito vintage. Eu até já experimentei com a saia que comprei na Henry. Ficou bem legal. Deve ter. Uhum. Que horrível. Mostra aqui. Eu fico fazendo vídeo e a pessoa fica fazendo snap. Tipo, pra me desconcentrar. Tá ligado? Aí eu voltando. Aí eu comprei na C&A também. Esse tricôzinho aqui, ou suéter, ou sei lá como vocês preferirem chamar, tá escrito cool, e eu achei a cor dele linda, e gostei bastante também da estampa dele, e foi R$69,99 na C&A. E de roupa, por último, eu ganhei da minha mãe também, da Displicente. Esse aqui eu não vou saber falar o valor pra vocês, não faço a mínima ideia de quanto foi. Que é esse vestido capa. Ai, meu Deus, ajuda, muito pesado, o braço não aguenta. Esse vestido capa aqui, ele é cavadinho e tem a capa compridona e ele é bem pesado. Eu já experimentei e fica super bem no corpo e eu adorei ele, mas ele é bem pesado. Parecido com a roupa do Darth Vader. 30 roupas do Darth Vader. Tem a capa atrás, só falta aquela correntinha assim na frente. Aham, falta os botões aqui na frente também. Ah, mas o botão dentro cola depois. Colar a tua cara. Uma compra que eu mostrei no Snap já, quem não segue a gente, segue lá, que a gente mostra coisas bacanas e comprinhas aleatórias também e dicas. Eu vou deixar aqui. Eu comprei lá em Ribeira. Eu só não fiz a vídeo de compras em Ribeira porque não tinha muita coisa. Era tipo quase nada. Mas eu vou mostrar o relógio porque eu achei ele muito lindo e achei que valeria mostrar pra vocês. Comprei esse aqui, esse relógio da Reebok. Ele é meio esporte, meio chique. Meio esporte, meio chique. Ele tem essa pulseira em metal, em rose gold. Eu achei ele muito bonito. Fica... ai, socorro. Vai ficar muito bem no pulso. Achei ele lindo. Comprei também, quer dizer, ganhei da minha mami Páscoa, porque eu estou de dieta e pra mim não faz diferença comer ovo, não comer ovo, me dá uma barra de chocolate, só que eu já me contento. Não? Nem isso, né? Não pode. Só uma escapadinha, quem sabe. Ganhei, pedi pra ela e ela me deu de Páscoa. Ainda não é Páscoa, mas eu já ganhei, que é essa bolsa aqui, linda, maravilhosa. Inspirada na bolsa da Chloé. Vou deixar uma fotinha aqui pra quem quiser ver. E eu achei ela linda, linda, linda. Ela é bem espaçosa dentro. Inclusive já tem a minha carteira ali. Ela tem uns bolsinhos menores aqui. E ela foi R$129,90. Eu tô apaixonada nela. Foi um super presente. O
Outra coisa que eu comprei, uma coisa que eu queria faz tempo. Eu já tinha experimentado várias, mas nenhuma tinha dado. Eu não tinha gostado de nenhuma até então. Não pelo modelo, mas pelo, tipo, atrás. Tinha uma que era com fecho, daí machucava o meu pé. A maioria delas machucava o meu pé, ou algumas ficavam meio apertadas. Daí eu não tinha comprado ainda. Mas aí eu achei essa aqui na Paquetá Sports, que é a Lace Up Flat. É pertendência agora. Vou deixar o post, tem post lá no blog, vou deixar o link aqui embaixo pra quem quiser ver. É da BBC. Essa aqui eu comprei na Paquetá. Paquetá Sports, não, na Paquetá. E ela é assim. Tem um negocinho pra estar na perna. E eu amei a cor dela. Tinha essa e tinha preta, mas eu preferia essa aqui. Porque eu não tinha nenhum sapato dessa cor. Tava com uma promoção, 2 pares de sapato por R$99,90. Daí eu comprei um e a mãe comprou outro e ficou tipo R$50 cada par. E eu amei. Por último, mas não menos importante, uma coisa que eu tô apaixonada, eu queria há muito tempo. Eu mostrei já no Snap, quem segue a gente já viu primeiro. E quem segue a gente no Instagram também já viu foto. Que é... Eu tava faz tempo que eu estava querendo esse óculos. E eu ia deixar pra comprar lá nos Estados Unidos agora quando a gente fosse. Só que eu não queria, tipo, gastar tanto no óculos tão caro. Eu levei, tipo, uns quantos óculos diferentes que eu queria comprar. Só que eu não queria pagar, acho que lá tá $360. Eu não queria gastar tudo isso num óculos, sendo que eu poderia comprar outras coisas com o valor do óculos. E eu só não tinha comprado aqui ainda porque eu não tinha visto. E outro dia a gente tava lá no shopping e eu fui dar uma olhada nos óculos da Marc Jacobs. E aí quando eu parei assim na frente da ótica, tava ali ele. Eu pensei, meu Deus, eu preciso experimentar. Aí eu fui experimentar, daí deu merda, né? Aí eu comprei, porque era uma coisa que eu tava querendo há muito tempo. E era o único, né? Não podia perder essa chance. Que é o óculos Carlina, da Coé. Ele vem nessa caixa aqui. Branquinha, bonitinha. Eu amo essas caixas de óculos. Eu guardei até o meu da Miu Miu. Eu acho que fica lindo. É... A caixinha dele é assim, branquinha, escrito Coé em dourado. E ele é esse aqui. Olha. Não é bonito? Não é lindo, vídeo? Não é? Não é lindo? Maravilhoso. E eu tava apaixonada por ele. E foi 1.200 e alguma coisa. É, tipo, o mesmo preço que eu pagaria se eu pagasse lá, e aqui eu posso pagar em vezes. Então, eu aproveitei e já peguei. E eu tô apaixonada nele. E eu vou terminar o vídeo com ele. Então é isso, essas foram as comprinhas. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, não esqueça de dar um joinha aí pra ajudar na divulgação. Se inscrever no canal pra quem ainda não é inscrito. Vou deixar aqui as nossas redes sociais, ou aqui, ou... em algum lugar. E é isso. Beijinhos. E até a próxima. Tchau.